todas e todos, boa tarde. São 16 horas, bem-vindo. Já estamos em 24 pessoas aqui. Tudo certo, podemos começar, Gisele e Fernando? Sim, vamos aos pouquinhos recebendo outras pessoas, a gente vai autorizando a entrada aqui. Então, nesses minutos iniciais, gostaria de agradecer a presença de vocês. Dizer que essa atividade ela foi organizada pela Sociedade Brasileira de Bioética Regional Santa Catarina em parceria com o NUPEBISC, que é o Núcleo de Pesquisa e Extensão em Bioética e Saúde Coletiva da Universidade Federal de Santa Catarina. Mostrar, enquanto a gente vai esperando mais algumas pessoas entrarem, mostrar para vocês a página do NUPEBISC. Para quem não conheça ainda o nosso núcleo de pesquisa e extensão em bioética e saúde coletiva possa conhecer, esse é o nosso site, nupebisc.ufsc.br. Esse é um núcleo de trabalho em bioética que tem 10 anos já de trajetória. E mostrar para vocês também a página da SBB, da nossa Sociedade Brasileira de Bioética, da qual nós somos uma regional. Aproveitar para divulgar a Marcha pela Vida, que é esse movimento que a gente vai ter no dia 9 de junho. Aqui tem a programação, que é essa manifestação que está sendo organizada pela Frente pela Vida, que a SBB é uma das instituições que tem promovido, né? Então, quem quiser ter mais informações, acho que vai ser um dia especial de uma programação intensa, né? Com o tuitaço ali no meio-dia. Manifestação virtual, painel online, ato político. Então, vocês podem encontrar várias informações sobre a Marcha pela Vida na própria página da SBB, certo? E aproveitar para falar então um pouquinho da regional, antes de passar a palavra para os nossos convidados de hoje. A Regional de Santa Catarina, da Sociedade Brasileira de Bioética, precisa muito de mais pessoas para nos ajudar a pensar, discutir, enfrentar esses diversos desafios que a gente tem, mais do que nunca atualmente, né, nesse ano complicado que a gente está vivendo. E a gente convida cada um de vocês que está aí participando com a gente hoje aqui a vir se associar com a gente, tá bom? Qualquer dúvida, pode escrever diretamente para o e-mail da SBB, que está ali na página, ou pode escrever também para o nosso e-mail do NUPEBISC e a gente ajuda no que for possível. São todos muito bem-vindos, todas e todas. Tá bom? Então, hoje a gente está fazendo aqui o oitavo ciclo de debates em bioética, Covid-19, vacinas, cloroquinas e outras experimentações. E a gente tem o prazer para discutir esse tema de contar com a participação de duas pessoas que são muito especiais para a gente, nossos colegas de núcleo e de regional catarinense da SBB, que é a doutora Gisélia Maria Guedert, que é médica pediatra, mestre e doutora em ciências médicas pela UFSC, membro do Comitê de Ética em Pesquisa e do Comitê de Bioética do Hospital Infantil Joana de Gusmão, ex-membro da CONEP por bastante tempo, né? E é nossa colega da diretoria da Regional Catarinense da SBB. E também é nossa colega de NUPEBISC. E temos também a presença do professor Fernando Hellmann, que é graduado em Naturologia, mestre e doutor em Saúde Coletiva, professor do Departamento de Saúde Pública da UFSC, do Programa de Pós-Graduação em Saúde Coletiva, é vice-presidente da Regional Catarinense da SBB, subcoordenador do Comitê de Ética em Pesquisa da Secretaria Estadual de Saúde de Santa Catarina e também nosso querido colega de núcleo. Né? Então, estamos super bem acompanhados nessa tarde e tenho certeza de que a gente vai ter um debate bastante interessante. Nós pensamos, primeiramente, passar a palavra para a doutora Gisélia durante 30, 35 minutos. Na sequência, diretamente, professor Fernando, e depois a gente abre para as perguntas, mas já pedindo a cada um de vocês que as façam por escrito no chat que a gente pode ter disponível na tela à direita, para que essas perguntas já vão entrando numa sequência e a gente vai depois voltar no alto dessas perguntas e procurar respondê-las uma a uma em todo o tempo que a gente tiver disponível até às 18 horas. Tá certo?
Podemos começar, Gisélia? Só um minuto, Mirelle. Só, quem sabe a gente faz uma solicitação. Primeiro, boa tarde a todos e dizer que é um prazer muito grande estar com vocês todos e junto com a Sociedade Brasileira de Bioética. Mas a gente queria só solicitar que todo mundo deixasse seus microfones desligados e, de preferência, as câmeras. A gente pode depois fazer uma foto geral, né, com todas as câmeras acionadas para divulgar na SBB, né, esse encontro que é super interessante a gente publicizar todas essas atividades que a gente desenvolve no âmbito da sociedade e da universidade. Então, pediria só que desligassem as câmeras, com exceção, claro, da Juscelia, do Fernando e da Mirelle, e seus microfones. Obrigada. Então, podemos começar, então. Boa tarde a todos e todas, né? Para mim é sempre uma honra estar participando dos eventos da Sociedade Brasileira de Bioética, Seccional Santa Catarina, e num momento, né, extremamente delicado, né, da vida do nosso país, né, um momento em que está tudo tão maluco, tão louco, que a gente abre o jornal, no caso, abrimos as páginas das mídias, né, eletrônicas, jornalísticas e tal, e por mais que a gente prepare, né, Fernando, as nossas apresentações, no último minuto tem uma coisa relevante para ser colocada, né? É impressionante a velocidade como as coisas estão acontecendo, o fluxo de informações, né, que tá vindo a cada momento para a gente. Então, eu vou compartilhar a tela para a gente começar, então, Você compartilha aí, Mirelle? Como é que eu faço? Ou eu vou aqui? Tá autorizada que você mesmo compartilhe, tá, Gisélia? Você mesma pode apertar ali embaixo no share screen. Ok. Isso. Eu? Sim. Então, vamos lá. Então, essa foto é uma foto da invasão, né? A imagem que é laranjadinha é o COVID, o SARS-CoV-2, invadindo uma célula humana, né? E a humanidade está sob ataque. O ataque não é de grandes alienígenas que tentam atacar, mas de invasores tão pequenos que mal podem ser vistos e tão estranhos que nem são claramente vivos. Em todo o planeta Terra, os seres humanos baseados em DNA estão sendo invadidos pelo SARS-CoV-2, baseado em DNA, em RNA. O vírus que cria uma doença conhecida como a COVID-19 é especializado em reprogramar células humanas em zumbis que fabricam e liberam cópias de si mesmo. Essa é a afirmação de dois astronautas da NASA sobre o que está acontecendo hoje, né, no nosso mundo, né? E a minha parte é sobre conversar um pouco sobre vacinas, né, testes clínicos de segurança e direitos. Aqui está o nosso inimigo comum, né? É uma foto é um vírus de DNA, de RNA, desculpa, né? Que tem uma membrana externa onde existem, né, proteínas, né, que são as proteínas spike, que são as proteínas que fazem a ligação com a célula humana. Tem proteínas de membrana também. E a forma como ele se coloca dentro e se reproduz e causa doença, né, nos seres humanos, né? Então, esse vírus, ele entra no nosso corpo, ele se conecta aqui a um receptor da angiotensina 2, né, o receptor da célula humana onde a proteína spike vai se ligar, entra na célula humana. Aqui na célula humana
ele vai liberar, vai se fundir, né, e liberar o RNA. A partir dessa liberação, ele volta a se montar, né, e se replicar, e é então liberado para as demais, para a corrente sanguínea e demais células do corpo. Nessa liberação, ele é captado pela proteína, pela célula apresentadora de antígeno, né, que vai fazer com que vários peptídeos, né, pedacinhos dessas proteínas do vírus sejam apresentadas aos linfócitos T-helper, que estimulam o linfócito B a produzir os anticorpos, e o linfócito T-citotóxico, né, que vai promover a destruição desses vírus. E vai também organizar o sistema de memória, no caso, né? Então, a gente vai ter células de memória e anticorpos circulando a partir do sistema imunológico estabelecido. O objetivo da vacina, então, é expor o corpo a um antígeno que não causa doença, mas provocará a resposta imune, que poderá ser bloquear ou matar o vírus se uma pessoa se tornar infectada. Em relação à vacina contra o SARS-CoV-2, né, tem algumas características que são importantes. A velocidade e a flexibilidade da vacina, da fabricação, uma vez que a gente está vivendo um momento pandêmico e ela está fazendo muita falta para a gente, né? Ela tem que ter um perfil de segurança e aceitáveis reações adversas, tem que ter um perfil de imunicidade, tanto humoral, ou seja, promover anticorpos, né, estimular o organismo a produzir anticorpos, mas também a imunidade de memória celular, ter uma imunidade que seja duradoura, ser possível a gente produzir em larga escala com um custo de fabricação aceitável, ela tem que ter estabilidade e ela também tem que ter requisitos adequados para a cadeia de frio, de conservação dela, uma vez que ela vai ter que ser transportada e conservada em vários ambientes que às vezes não tem uma rede de frios muito sofisticada, vamos dizer assim. Né? Atualmente, né, se conhece algumas plataformas que estão de desenvolvimento do vírus. Né? 7, 8, mas basicamente, os que são mais conhecidos são são 5 plataformas. Né? São vacinas que são desenvolvidas a partir do vírus vivo, inativado ou atenuado, a partir de moléculas de DNA ou RNA, a partir de vetores virais, a partir com uma base da proteína, que é a proteína que reveste o vírus, e ainda outros, como, por exemplo, a partir da vacinação BCG, por exemplo. Em relação à vacina do vírus atenuado ou inativado, tem 7 grupos de pesquisadores que estão desenvolvendo essa vacina, estão trabalhando nela. Ela passa, né, uma vacina, essa plataforma é uma plataforma conhecida, porque já tem vacinas existentes fabricadas a partir de vírus vivos atenuados ou inativados, como vacinação do sarampo, pólio. Mas em relação ao vírus atual, ela requer extensos testes de segurança, exatamente por utilizar vírus vivos, né? Então, tem essa empresa, Sinovac Biotech, está iniciando os testes agora em humanos com o vírus inativado, mas como ela precisa do vírus em si, ela precisa de uma grande quantidade do vírus infeccioso para poder fabricar a vacina. Então, esse é um impeditivo para o desenvolvimento rápido dela. Essa outra empresa, Coda Fênix, mais a Serum Institute, que é uma empresa indiana, elas já estão também começando o teste com o vírus atenuado, com uma alteração do código genético do vírus e para a produção de proteínas virais menos eficazes na questão da contaminação. E elas, né, agem dessa forma aqui. O vírus, então, ele é aplicado através de vacina. Existem os vírus atenuados, eles sofrem replicação nas nossas células,
E a partir dali desencadeia aquele processo de imunológico que eu coloquei antes. Os vírus inativados, né, eles não são não podem ser replicados porque eles estão inativados, mas eles entram na célula do corpo e também desencadeiam o processo de resposta imune apresentado. As vacinas de ácido nucleico, né, são as vacinas que estão sendo desenvolvidas, as de RNA parece que está bem adiantado, é a da Moderna que foi divulgado semana passada com bastante alarde, inclusive pelo presidente Bush, não presidente dos Estados Unidos. Trump. Trump. É um ato falho. Tem essa outra empresa, BioNTech, que é chinesa, uma parceria com a Pfizer também, estão trabalhando nessa vacina. E com DNA, essa outra empresa aqui. Mas tem pelo menos 20 grupos trabalhando nessas vacinas. Ele usa instruções genéticas virais. Nenhuma dessas vacinas ainda esse modelo de vacina não tem nenhuma licenciada ainda. Então, isso gera incerteza em relação à imunogenicidade e segurança. E vai ocorrer, então, a inserção de células nas células humanas da proteína viral. A maioria delas é da proteína spike, né, que é a proteína S da membrana do vírus. E para fazer essa entrada, elas usam nanopartículas lipídicas e com isso gera um problema que é a necessidade que se tem de avaliar a estabilidade em relação à temperatura dessas vacinas. Né? Então, as vacinas de DNA, né, usam um DNA humano, mas com um pedacinho do gene spike, né, do coronavírus, e é administrado no corpo e vai para a célula humana. Ele precisa de um procedimento especial, que é essa eletroporação, que é um estímulo de microvolts nas células, para conseguir aumentar a permeabilidade da membrana, para poder passar essa molécula para dentro da membrana citoplasmática celular, né? E as vacinas de RNA, então elas usam o RNA com um pedacinho também do RNA viral, né? E também, então elas normalmente têm uma cápsula lipídica, né, para fazer essa entrada, como eu falei. Aí chega na célula, é liberado o RNA viral ou as proteínas virais, é captado pela célula apresentadora de antígenos e aí desencadeia todo o processo. As vacinas de vetor viral têm mais ou menos 25 grupos de pesquisadores trabalhando no desenvolvimento dessa vacina. Né? Elas utilizam vários vírus do sarampo, um vírus causador de estomatite, o adenovírus, que são geneticamente modificados para produzir, então, as proteínas do coronavírus que no corpo, né, que vão induzir a resposta imune. Existe o vírus vetor viral replicante, que usa adenovírus, vírus da estomatite vesicular, e tem já uma aprovação de uma plataforma semelhante para o ebola, e está sendo trabalhado pela Janssen. O vetor viral não replicante, como adenovírus, ainda não tem nenhuma vacina semelhante aprovada, mas está sendo desenvolvida pela Johnson & Johnson. Então, aqui tem um modelo de como é que é. Então, tu tens um vírus, né? Ele é modificado geneticamente para apresentar um pedacinho do gene do coronavírus. E aí ele entra na célula, replica e vai é captado pela célula apresentadora de antígenos, né? Ou quando não é replicante, ele vai direto e é captado. Uma vacina baseada em proteína, injeta proteínas que mimetizam a capa externa do coronavírus. Então, tem a subunidade da proteína S, ou de receptores de ligação, que estão aqueles receptores de membrana que tem na cápsula viral. Ele já foi testado em macacos, mas precisa de adjuvantes potentes para maximizar o efeito dela em múltiplas doses. Tem 28 grupos
aproximadamente 28 grupos de cientistas trabalhando nela. E as partículas vírus-like, que é VLP, elas mimetizam estruturalmente o vírus, mas não têm estrutura genética do vírus, elas só têm como se fosse só a cápsula. Pode gerar uma forte resposta imunológica, mas ela é segura porque ela não tem material genético do vírus, em princípio, mas ela é difícil de produzir. Tem 5 grupos trabalhando nessa vacina. Então, né, uma, né, que usa subunidades de proteínas, usa os pedacinhos, né, ou da proteína de ligação da membrana ou a spike, e outras que usam a estrutura de um vírus, mas só a proteína, ele não tem o DNA, o RNA. Então, elas entram no corpo, não passam por replicação dentro das células, né? Elas são só captadas pelas células apresentadoras de antígeno e aí desencadeia o processo imune. Eu resolvi colocar só para situar exatamente, para ver que tem muita gente trabalhando, né? No mundo. O dado que eu peguei do dia 1º de junho, né, de 2 dias atrás, do Clinical Trials, com vacina / Covid, né, são 103 ensaios clínicos, né, registrados no Clinical Trials, 8 na América do Sul, sendo que no Brasil tem só um registrado. Né? O relatório da CONEP, o último relatório da CONEP, em relação a pesquisas aprovadas pela CONEP, em relação ao desenvolvimento de vacinas, só tem uma vacina que é utilizando aquela vírus-like, né? Partículas vírus-like, que é do Hospital de Clínicas em São Paulo. Mas, hoje, tem uma notícia nova, que é de hoje, que o Brasil vai começar a testar a vacina de Oxford, que é uma vacina que é desenvolvida no Reino Unido, com o adenovírus. Então, é aquelas vacinas de vetor, né? Usa um adenovírus que causa o resfriado em chimpanzés, e esse adenovírus é modificado, colocado aquele pedacinho do RNA viral, e vai se começar a testar no Brasil. A notícia que está no Yahoo falava em 5 mil brasileiros, que já é uma vacina que seria já a fase 3. Mas na Globo fala em 2 mil. E me chama a atenção que tanto a matéria do Yahoo como da Globo fala na questão de que a Anvisa já aprovou. Mas na CONEP não tem nada ainda. Então, eu não sei como é que está essa questão de passar na CONEP. Né? Mas a matéria já está publicizada, que vai começar a testar. Por que o Brasil? Né? Porque a gente é o epicentro agora. Então, na Europa, os casos estão diminuindo. Né? Agora, testar a vacina vai ser aqui, porque é aqui que está tendo o maior número de casos, né? No caso. Né? Isso é uma coisa preocupante para a gente, né? Especialmente para a nossa sociedade vulnerada em todos os aspectos. Né? Mas em relação à diversidade global da pandemia, né? Mostra aqui a necessidade de múltiplas estratégias. Provavelmente não vai ser um tipo de vacina só que vai ser aprovado, se vai chegar à efetividade. É claro que existe uma corrida em relação a isso, né? Mas provavelmente vão haver vários modelos, vários tipos de vacina, né? A ser dispensados. Mas todos todas as publicações que eu tive acesso, ninguém é muito otimista em relação à vacina disponível esse ano. A maioria acha que vai demorar 12 a 18 meses para realmente essa vacina estar disponível. Mas tem gente falando em setembro, né? Então, né, o que é importante é que essa vacina seja segura, porque ela vai ser utilizada, amplamente utilizada, né? Vai ter que tomar muito cuidado em relação à síndrome da exacerbação da doença associada à vacina, que já foi visto em vacinas com outros coronavírus. A eficácia, e ela vai ter que ter também a questão da disponibilidade global.
As dificuldades em relação à vacina. Então, primeiro, que não se conhece a taxa real de incidência da pandemia. Então, se tu não sabe a incidência prévia, como é que tu vai saber se a vacina vai ser eficaz em termos populacionais, né? Como se estabelecer um padrão de eficácia são tantos estudos que estão sendo encaminhados, né? É importante como vai ser feito para distinguir a resposta imune resultante da vacinação da resultante da infecção natural. Porque como é uma vacina, o vírus ele é altamente prevalente, muitas pessoas vão ter uma imunidade natural e não imunidade promovida pela vacina. Então, tem que ter mecanismos que, por enquanto, não se tem de distinguir isso para saber se a vacina é eficaz ou não. A reexposição ao SARS-CoV-2 é grande, então requer acompanhamento de longo prazo nas cortes iniciais dos vacinados. Tem que avaliar também a durabilidade dos desfechos, porque se sabe que outros coronavírus, as vacinas, elas não promovem uma imunidade definitiva, né? A imunidade ela vai diminuindo com o tempo. A possibilidade de mutações virais, por enquanto são poucas, mas assim, todas as vacinas que a gente viu, a grande maioria, elas usam o RNA da proteína S, da Spike. Mas já se conhece mutação da proteína Spike. Então, teoricamente, né, isso é um complicador, porque a vacina nem foi desenvolvida ainda e já tem mutação para ela. E uma dificuldade também em relação a desinformações, né? Fake news, movimentos antivacina, né, que são sempre atrapalham. Deixa eu ir adiante aqui. Então, né, ó, por exemplo, em relação a fake news, eu até peguei um, que é uma informação que circulou na rede, dizendo que a Vanguard, que é a vacina para cachorro, né, combate coronavírus, por exemplo, né, e as pessoas acreditam. Em relação aos aspectos éticos do desenvolvimento da vacina em tempos de pandemia, eu listei duas questões que eu acho que são questões bastante importantes e depois a gente pode até discutir sobre isso, né, outros aspectos. A primeira em relação à equidade e à justiça distributiva. Né? Nenhuma vacina será adequada para todos em qualquer lugar. O acesso será particularmente desafiador em países de baixa renda, onde o apoio financeiro será essencial. Isso é um editorial do British Medical Journal. Algumas previsões otimistas sugerem que uma dessas vacinas pode estar disponível em 12 a 18 meses, mas os pesquisadores já estão avisando que pode não ser fisicamente possível produzir vacinas suficientes para todos. E que os países ricos podem acumular suprimentos. Essa é uma declaração da Roxane Camps, na Nature. Por outro lado, a Coalizão de Inovações em Preparação de Epidemias, que chama CEP, que é um órgão financiador, uma coalizão financiadora de pesquisas, na área de pesquisas e ações na área de epidemias, afirma que ainda não há um acordo sobre os princípios ou regras para um sistema de alocação justo incorporado em contratos que possam ser aplicados e aplicados de maneira consistente. Também não existe uma entidade global responsável por encomendar a fabricação das vacinas em escala global e pagar por elas. A OMS até fez tem uma experiência em relação a isso, em relação à gripe aviária, né? Onde ela coordenou esse esforço de comprar as vacinas, distribuir com alguns países, né? Mas em relação à COVID-19, por enquanto, não se tem nada. Até existe, né, uma coalizão promovida, coordenada pela OMS, com cerca de 40 países para o desenvolvimento de vacina, mas o Brasil não foi convidado a participar,
né? E isso levanta a dúvida se realmente a gente vai conseguir depois negociar um preço justo na hora que a vacina sair, por exemplo, né? Porque certamente essa coalizão da OMS vai negociar, vai ter instrumentos para negociar um preço justo, né? Para poder distribuir de forma melhor. Esse é um desafio que deve ser enfrentado com urgência e coletivamente pelos governadores, líderes globais de saúde e órgãos reguladores, enquanto o desenvolvimento da vacina continua, né? Esse foi o gerente de comunicação da CEP que falou. Em relação aos aspectos éticos, em relação às pesquisas em seres humanos, né? O que chamou a atenção, né, Fernando, até a gente já está um tempo nessa vibe de ética e pesquisa, mas são as vacinas, a proposta de estudos de desafio humano, né, para esse momento de pandemia por Covid, né? Foi divulgado pelo Stanley Potkin, da Universidade da Pensilvânia, que não é ninguém, não é um cara, um pesquisador conhecido, porque ele é o inventor da atual vacina da rubéola, que diz que um estudo cuidadosamente elaborado de desafio humano poderia oferecer uma prova clara do valor de uma vacina rapidamente. Estamos conversando em 2-3 meses menos de tempo no desenvolvimento da vacina. As pessoas que enfrentam um problema, segundo ele, né, pessoas que enfrentam um problema aterrorizante como esse, optam por medidas incomuns. E temos que repensar constantemente os nossos preconceitos. Né? Uma proposta semelhante, foi de outros cientistas, foi publicada no Journal of Infectious Diseases, né? E que causou, né, um certo impacto, né, e gerou, inclusive, aquela iniciativa de ter, né, um site para cadastrar voluntários para esse tipo de pesquisa. E também não é nenhuma novidade, né? A gente foi vendo e foi aparecendo, e são muitas pesquisas de desafio humano, por mais chocantes que possam ser para a gente, né? Elas são desenvolvidas não só na época do gênero, lá no século, há 2 séculos atrás, né? Mas continuam sendo desenvolvidas em pleno século XXI, inclusive, né? Então, aqui, por exemplo, é a foto de um voluntário que está se preparando para tomar, né, um frasco que contém bactérias causadoras da febre tifoide, né, que mata 200 mil pessoas por ano. Esse é um estudo conduzido pela Universidade de Oxford, na Inglaterra, que recrutou voluntários para testar a efetividade de uma nova vacina para a febre tifoide. Aqui é um outro estudo de 2010, onde 15 homens e mulheres sofreram uma semana com cólicas estomacais e diarreia na Universidade de Vermont, depois de engolirem conscientemente um agente de intoxicação alimentar encontrado no leite cru. Esse estudo foi publicado no Clinical Infectious Diseases em 2013. Em 2017, pesquisadores da Universidade de Southampton ofereceram até 3.526 libras esterlinas para pessoas aceitarem o desafio de serem inoculadas pelo nariz com Bordetella pertussis. Essa é uma pesquisa que queria desenvolver uma vacina melhor para a Bordetella, porque a vacina atual não é muito boa, tem muito efeito colateral. E esse estudo foi financiado pela Fundação Bill e Melinda Gates. Uma outra que foi publicada aqui em 2011, por décadas, centenas de homens do sul dos Estados Unidos se apresentaram para serem inoculados pela instilação de 0,2 a 0,3 ml de uma suspensão gonocócica introduzido por um catéter aproximadamente 5 centímetros de altura da uretra, dentro da uretra. E o objetivo principal era estudar a história natural da doença gonocócica, acredite se quiser. Muitos, dezenas de homens participaram desse estudo.
relação ao estudo do desafio humano para a COVID-19, para o SARS-CoV-2, né, assim, a maioria das publicações que eu li, eles acham que não é adequado. Né? Assim, pesquisadores, inclusive, que trabalham com essa metodologia, que usam, fazem pesquisa com desafio, acham que especificamente para o caso nosso dessa pandemia, essa metodologia não é adequada. Primeiro, pelo risco, porque não há terapias de resgate no caso de complicações aos voluntários. Segundo, o planejamento desses estudos é demorado, né? Então, haveria necessidade de estabelecer um modelo de pesquisa, necessidade de cultivar os vírus a serem inoculados, estabelecer qual seria a dose adequada desses vírus. Além disso, a cepa que seria inoculada, né? Ela não pode causar uma infecção grave, mas, por outro lado, ela também, por isso, dessa forma, ela não traduziria a fisiopatologia do vírus selvagem, que realmente causa infecção grave. Então, qual seria a validade disso, né? A eficácia teria que ser testada somente em adultos jovens e saudáveis, porque o estudo de desafio humano seria em adultos jovens e saudáveis. Isso não quer dizer que a vacina seria eficaz, teria eficácia semelhante em adultos ou idosos, né, ou pessoas com comorbidades. E não existe também regulamentação ética para a realização desses estudos. Então, né, são várias circunstâncias que contraindicariam, né, além de, claro, a questão ética maior, que não parece fazer o menor sentido, né, a utilização desse tipo de metodologia no caso da COVID-19. Né. E aí, para finalizar, eu vou citar um artigo que, na verdade, não é um artigo, é um editorial da revista Vacine, de 2020, que eu gostei muito e que faz uma analogia com a fábula A Lebre e a Tartaruga. Então, na fábula de Esopo, né, A Lebre e a tartaruga vence inesperadamente a lebre numa corrida. A moral da história é que nem sempre quem corre mais rápido ganha a corrida. Né? Então, segundo o editorial, né, o desenvolvimento de vacinas tem uma história longa e bem documentada. Nos Estados Unidos, como é verdadeiro em graus cada vez menores em outras partes do mundo, as vacinas passam por caminhos científicos e regulatórios. Esses caminhos, conhecidos pela ciência e pelo histórico de sucessos e fracassos, e são projetados para maximizar as chances de eficácia e segurança das vacinas, no caso. Além disso, essas vias são projetadas para serem deliberadas, reflexivas, baseadas em evidências e revisadas por pares. Em resumo, para maximizar a chance de que os dados gerados sejam robustos, interpretados corretamente e levem a vacinas seguras e eficazes quando forem usadas na população em geral. Né? O que que a história nos ensina em relação ao desenvolvimento das vacinas? Primeiro, espere o inesperado. A vacina, ela não é linear, ela geralmente apresenta problemas e barreiras imprevisíveis. No desenvolvimento de vacinas, precisamos apenas olhar para trás de décadas para recordar vacinas fracassadas contra sarampo, vírus sincicial respiratório, que usavam abordagem de vírus inativados. Essas vacinas levaram à doença aumentada por anticorpos em pessoas que foram imunizadas e posteriormente foram infectadas pelo vírus selvagem. Mais recentemente, apesar de estudos cuidadosos ao longo de anos, de ensaios clínicos, pré-clínicos de fase 1 e 3, o desenvolvimento dessa síndrome, né, que é a doença exacerbada relacionada à vacina, foi detectado em estudo pós-licenciamento da vacina da dengue, que a gente conhece. Né? O segundo é que os vírus RNA, eles acumulam mutações, e que muitas vezes, né, no desenvolvimento da imunidade da vacina pode acabar se complicando isso aí, né? Não gerar a imunidade pretendida.
O terceiro é que existem várias questões envolvendo imunogenicidade. Por isso é que os autores da vacina, desse editorial, eles acham que uma vacina que é desenvolvida só com a proteína spike, só com o antígeno spike, pode não ser adequado, porque já tá aparecendo mutação dessa em relação à proteína. Então, o ideal seria já desenvolver uma vacina que tivesse mais de um antígeno viral. Quarto, que decisões devem ser tomadas em relação à quantidade de dados de segurança necessários antes do início de ensaios clínicos na primeira pessoa. Então, o editorial ele manifesta preocupação em relação ao impulso para iniciar ensaios clínicos na ausência de estudos em animais concluídos. As novas vacinas de fase 1 não devem ser administradas aos seres humanos antes da conclusão e avaliação dos estudos em animais apropriados, especialmente em relação à segurança, toxicidade e imunogenicidade. Porque aí, senão, você vai estar transferindo o risco de animais para humanos, na tentativa de acelerar o desenvolvimento da vacina. O quinto é que quando estão começando a questão que o editorial levanta é a preocupação em relação aos modelos de desafio humano que a gente já falou. E por último, estudos apressados para obter rapidamente o licenciamento pressupõem evidências de segurança, eficácia e benefício. Mas isso não pode ser o pressuposto, não devem ser supostos, né? Ao contrário, o ônus da prova vai recair sobre o desenvolvedor da vacina para demonstrar que esses pressupostos são justificados. É isso. Obrigada, Gisélia, por todo esse teu apanhado aí de contexto, né? Das últimas novidades, de todo esse processo, uma análise dos principais desafios éticos que estão implicados nessa questão da vacinação contra o Covid. Convidar vocês que estão participando desse webinar a se apresentar ali no chat, né? Seria legal se vocês puderem mencionar qual é a interlocução, qual o vínculo que cada um tem com a bioética, para a gente poder se reconhecer e deixar também seus comentários para a Gisélia, ou mesmo elaboração de perguntas, que é o final da fala do Fernando, a gente volta para elas e dá o espaço para essa interlocução, ok? Então, vou passar diretamente para o Fernando agora. E no final dos 30, 35 minutos do Fernando, a gente volta com a Gisélia também, tá? Obrigada. Obrigado, Mirelle. Primeiro, queria parabenizar a Mirelle pela condução que ela tem tido frente à Sociedade Brasileira de Bioética na nossa regional de Santa Catarina. É excelente a iniciativa dela também de fazer aqui esse encontro virtual, o oitavo ciclo de debate. A Marta também, coordenadora do nosso NUPEBISC, Núcleo de Bioética, Núcleo de Pesquisa e Extensão em Bioética e Saúde Coletiva. E também, claro, a Gisélia, pela apresentação maravilhosa que ela fez, trazendo outros dados atuais sobre a questão da pesquisa. E antes de eu começar a falar, vou deixar já uma pergunta para a Gisélia. Desculpe que eu não postei ali. Gisélia, a gente tem dois grandes problemas na pesquisa, da pesquisa com vacina, do qual um é infectar deliberadamente as pessoas, né? E como tu mostrou, outros estudos já fizeram isso. Embora eu também tenha a posição contrária, eu gostaria de saber depois de você se, por exemplo, se a gente quebrasse as patentes desse tipo de pesquisa e esses voluntários realmente forem adultos, conscientes e capazes, se ainda assim, vendo a letalidade desse vírus e a possível segunda onda, se serias a favor ou não. Mas eu vou então começar, hoje a gente vai falar sobre a cloroquina, mais especificadamente do seu uso off-label até o seu uso político ideológico. Deixa eu passar aqui a tela. Acho que dá para ver, né? Para a gente pensar o estudo da cloroquina, da COVID, para a COVID, né? E como que acontece esse seu uso off-label até chegar essas discussões políticas e ideológicas,
Eu gostaria de lembrar que o que a gente está vivendo também é uma questão daquela, ela vai ao encontro daquela questão entre mercado e saúde, que é uma dualidade que na verdade ela não é assim e não e deve ser tomada como uma questão muito mais séria. Mas eu gostaria de, antes de começar, lembrar sempre da história. A história, ela nos faz olhar para trás e poder pensar o presente e o futuro de uma maneira muito melhor. E se a gente pensar no cólera, na Alemanha, na década de 1890, aquela atingiu muito grande, atingiu principalmente Hamburgo, onde tem uma cidade muito portuária, ali já se tinha problema entre mercado e quarentena, por exemplo. Né? Então, esse problema não é novo, ele é atual, mas ele há mais de 100, mais 120, 30 anos, né? A gente tem esse problema vendo se repetir. E os mercadores locais não quiseram fechar, fazer quarentena, e deu o maior desastre em termos de mortes por cólera naquela época na Alemanha. Né? Lembrando que nessa época, que vai nascer epidemiologia com John Snow, não vai nascer, mas que vai se tornar um algo muito maior, né? na Inglaterra. E a época de Robert Koch, que também vai, um grande microbiologista que sai de Berlim e vai para lá. Então, isso não é um problema atual, é um problema antigo. Mas para a gente pensar também, como que a cloroquina, um medicamento que tem mais de 70 anos, ele começou a ganhar essa polarização política, principalmente, né? A primeira coisa é a gente pensar, é justificável que o paciente e o médico escolham usar um medicamento como a cloroquina para o COVID fora de um contexto científico, sem a comprovação científica, por exemplo? A princípio, sim. Não há um problema entre fazer, principalmente uma pandemia, o uso que a gente chama de off-label, ou o reposicionamento dos medicamentos que são testados para uma doença e aplicar em outras condições. Então, primeiro é interessante a gente saber esses conceitos. O uso off-label, né, é o reposicionamento de um medicamento já testado para outras condições de uma forma comparativa ou de uma forma, por exemplo, que mostra o seu custo-efetividade e com uma alternativa semelhante. É muito usado na pediatria pelo fato de que muitos medicamentos não são testados em crianças e adolescentes, então o uso off-label é usar a dose semelhante ao peso da criança, por exemplo, enfim. Isso é muito usado também para drogas raras, né, doenças raras, mas agora a gente está vivenciando o uso off-label de um medicamento e vários outros, mas da cloroquina, de forma indiscriminada, fora dos contextos científicos. A gente tem um outro caso, que é o uso compassivo. O uso compassivo é do medicamento que ainda está em teste. Então, não é um medicamento já aprovado, como a cloroquina, mas a gente tem como exemplo o Remdesivir, que é um medicamento que já foi testado para o Ebola, por exemplo, né? E que está tendo um resultado um pouco mais promissor do que a cloroquina nos estudos. E a diferença é que, enquanto a cloroquina a gente já pode fazer, não tem mais patente, né? O Remdesivir tem. E o uso em pesquisa clínica, que é, por uma questão óbvia, né, o contrário do uso off-label. Enquanto o off-label tem um interesse individual, o uso da pesquisa clínica é justamente para a gente saber se aquilo funciona ou não e tem um interesse coletivo, avaliar a segurança e a eficácia do tratamento para a doença em questão, no caso, para a COVID-19. E pesquisa clínica em inglês se chama clinical trial. Trial seria julgamento, então é o julgamento clínico. Então aqui a gente tem uma clara questão de saúde pública, né? De uma questão entre o individual e o coletivo, entre o uso off-label para a pessoa e o seu uso em pesquisa clínica. Agora, se a gente começa a ter, qual que é o problema, ela vai nascer, né, no caso da cloroquina, sabendo que a gente tem vários tratamentos
que estão sendo estudados e várias drogas sendo reposicionadas como candidato dentro da Covid-19. São várias, além da cloroquina, hidroxicloroquina e também a azitromicina, Ritonavir, remdesivir, ribavirina, interferon, plasma convalescente, esteroides, inibidores anti-L6, dexametasona, para citar os especiais, os mais estudados. Mas se a gente tem tantos candidatos, por que que a cloroquina teve esse sucesso e virou uma superstar, né? Para a gente saber, entender um pouco mais desse debate, é a gente fazer uma genealogia, ver como que ela nasce, como se desenvolve essa história, né, do uso da cloroquina. Eu estou usando aqui cloroquina como sinônimo de hidroxicloroquina e cloroquina, né, para essa doença em específico. A cloroquina ela foi descoberta em 1934 por um pesquisador da Bayer, de uma indústria farmacêutica, e ela já perdeu essa patente e ela está na lista de medicamentos essenciais da Organização Mundial da Saúde. É um medicamento muito importante, principalmente para malária e algumas outras doenças, como, por exemplo, a hidroxicloroquina, que é uma variante um pouco mais segura, com menos efeitos colaterais, né? Muito utilizada para doenças autoimunes, por exemplo, lúpus e artrite reumatoide. A cloroquina e a hidroxicloroquina já foram pesquisadas para o vírus do HIV, já foram pesquisadas para SARS, para o ebola, para o vírus Zika, e ela não teve sucesso nesse tratamento. Então fica, por que que a gente... que bom que realmente ela funcionasse para a Covid-19, mas para saber se ela funciona é preciso fazer pesquisa. É preciso fazer pesquisa e não utilizar de forma indiscriminada. Agora, você já deve ter ouvido falar deste senhor, um médico francês, Didier Raoult, que se tornou internacionalmente conhecido por uma pesquisa que ele realizou e publicou lá num hospital em Marseille, no sul da França. Em 21 de janeiro, Didier Raoult, ele posta numa entrevista no YouTube que ele fala que o mundo estava virando uma loucura, que o mundo virou maluco, porque o vírus nunca sairia da China. Esse vídeo já foi apagado do perfil do Didier Raoult no YouTube. Mas isso é só por uma curiosidade, porque esse mesmo, e como vocês vejam, ele virou o herói, né, dos antissistemas. Todo povo que começa a falar mal dos sistemas, por exemplo, de controle dos órgãos reguladores, como a Anvisa, o FDA, ou de tudo que é o conhecimento científico, ele começou a virar a referência antissistema. Mas nessa mesma época, né, que ele dizia que não teria problema, lá na China já teria um anúncio local que três drogas, remdesivir, cloroquina e ritonavir, tinham um efeito bom no caso de pesquisas in vitro, pesquisas em células. E numa semana seguinte, no dia 4 de fevereiro, numa carta ao editor, que segue aí ao lado, dizia que, numa carta ao editor, falava principalmente do caso do remdesivir e da cloroquina, que tinha ação do coronavírus. Na sequência, já se coloca nos noticiários, vejam isso aqui, 6 de fevereiro, se realmente uma droga da malária poderia ajudar a muito. A Coreia do Sul, ela já era um auge do coronavírus e lá foi feito também foi lançado o uso off-label da cloroquina enquanto lá era o epicentro naquele momento da Covid. E uma semana depois, a gente vai ter em 19 de fevereiro, uma outra carta ao editor de três pesquisadores chineses dizendo que havia estudos clínicos que provavam que a cloroquina era muito boa para o Covid. E aqui eles mostram, por exemplo, citam alguns primeiros ensaios registrados num clinical trials da China,
não fala dosagem, não fala nada, e conclui, essa é a carta inteira que eu estou mostrando para vocês, conclui ali no final, ó, que a cloroquina é barato, é seguro, e deve ser, já ter sido usado mais de 70 anos, e nessa luz é urgente seu uso clínico e recomendado para tratar COVID e para problemas de pneumonia na larga população. E aqui já começa também a ser uso off-label, a partir de um consenso na China, que eles publicam também um artigo, esse foi X, só consegui traduzir o abstract, também não fala nada de dosagem, não fala das pesquisas clínicas muito mal reportadas, mas aí que começa a questão da cloroquina, né? Embora a gente já tenha esse problema de carta ao editor, vejam que não era nem artigo, são cartas ao editor que foi enviado, mas a gente começa a ter o problema do Bitcoin e do coronavírus, né? A gente vai ter o Elon Musk no Twitter, na sua conta do Twitter, que é um grande empresário, investidor estadunidense, também ele é sul-africano, também tem cidadania em vários outros países, e ele tem agora não dá para ver quantos mil seguidores, mas ele tweetou que a cloroquina para o Covid-19 seria talvez a solução. Esse tweet recebeu mais de 50 mil curtidas e quase 16 mil foi retweetado. E ele retweetou de um médico e também, além de médico, ele tem uma empresa de Bitcoin que se chama James Todaro, né? E essa empresa de Bitcoin que ele tem, eu acho que ele atua mais nessa área do que em medicina propriamente dito, ele escreveu em 10 de março. Se você é investidor ou é um trade de Bitcoin e você não está seguindo a pandemia do coronavírus, você vai ter uma consequência que pode ser uma saúde fraca e um problema no seu portfólio de Bitcoin. E ele fala ali no dia 12 de março, né, que o Bitcoin passou de 8 mil dólares para 5.800 em horas. E na sequência, no dia seguinte, ele publica que possivelmente a cloroquina deveria ser utilizada, né? A cloroquina e também o remdesivir, ele coloca, essas duas poderiam salvar esses casos. Vejam que, vindo do campo dos investimentos, essa esperança, né, de manter os investimentos e não ter tanto problema com a quarentena. Os tweets dele tudo mostravam essas questões de quarentena e a esperança que poderia se dar de não ter pânico frente ao coronavírus, como essa no dia 13 de março que ele publica, né? A gente não deve ter esse problema com a desesperança. E na sequência, vocês vejam que no dia 18 de março, ele publica o estudo de nada mais, nada menos do que de Didier Raoult, que está aqui. Ele teve acesso, antes mesmo de ter sido enviado esse artigo para a revista, portanto, ele já tinha o conhecimento, ele publica esse estudo lá e foi esse estudo, né, repitado por Elon Musk, que aparece aqui ao final, e que tornou mundialmente conhecido o estudo do Didier Raoult, mas antes mesmo dele ter sido publicado. Esse estudo ele foi publicado em 2 dias e um dia depois do pronunciamento do Trump. O Trump faz um pronunciamento dia 19 de março e no dia 20 é publicado esse estudo do Didier Raoult com graves problemas éticos e metodológicos. Ético porque não passou num comitê de ética em pesquisa, e metodológico, porque todos que haviam sido tratados no hospital dele foram com cloroquina, ele excluiu os pacientes que morreram, e até hoje, passado aí mais de 4 meses, 3 meses, com certeza, esse estudo continua no site como pré-print, não publicado, eles retiraram e o próprio site se retratou, né? E a declaração de Trump leva nos Estados Unidos a uma corrida às farmácias e a falta de cloroquina também nas farmácias estadunidenses. Vejam que a Itália, nesse mesmo tempo, ela começa a ser o epicentro. E a Agência Italiana de Fármacos, ela faz o uso, né? Ela publica
o uso off-label aqui, ó, da cloroquina e publica também as pesquisas que eles estavam fazendo, as pesquisas clínicas, isso em 13 de março. Então, a gente vai ter aí, enquanto alguns países fazendo uso off-label justamente pelo problema da pandemia, né? Outros publicando artigos muito mal conduzidos. James Tudorro continua depois da sua sequência de Twitter, mas agora criticando o Remdesivir, mostrando que o problema era da indústria farmacêutica Gilead, que não dizia os seus resultados, questionando, portanto, o Remdesivir. Nessa mesma época vai aparecer nos Estados Unidos, ali no final no começo de março, um outro médico bastante controverso nos arredores ali de Nova York, e que se chama Vladimir Zelenkos, que mostra também, assim como o Didier Raoult na França, dizendo que ele tratou, e todas as pessoas que ele tratou com cloroquina para Covid foram curados. Então, ele começa a ser outra pessoa famosa, um pouco menos famosa, mas começou a cair nessa onda, né? James Tudorro, na sequência, mostra que a Costa Rica teve uso da hidroxicloroquina em março e que eles tiveram que, por conta disso, ninguém quase havia morrido em comparação, por exemplo, com os Estados Unidos, por conta do uso off-label, né? Nesse meio tempo, o Bolsonaro também já começa a falar em março, final de março, da cloroquina, e que leva o desaparecimento da cloroquina nas farmácias, por exemplo, no Rio de Janeiro, e começa a preocupar os usuários que fazem uso para outras doenças, como, por exemplo, lúpus e artrite reumatoide, né? No final de março, o estudo Solidarity também já havia sido lançado da OMS, da Organização Mundial da Saúde, que um dos seus braços era a cloroquina, e eles falavam, no final de março, do uso off-label, que deveria ser bastante cauteloso e que deveriam ser tomadas todos os cuidados éticos e, principalmente, anotado tudo que poderia ser de informação para que a gente pudesse utilizar a informação e não só o uso off-label. E aí começa, no Brasil, né, a partir do exemplo estadunidense, as questões com Bolsonaro. Bolsonaro, até então, tinha como ministro Mandetta. Mandetta falava que não dava para a gente ampliar o uso da hidroxicloroquina. E após o encontro com Bolsonaro, o Conselho de Medicina, o Conselho Federal de Medicina, autoriza o uso da cloroquina também em casos do início da Covid. Vejam que isso é uma falácia, porque, de forma geral, o médico já poderia utilizar esse medicamento, bastava prescrever e poderia utilizar. Isso dava uma mídia muito forte e dava também para o CFM uma aproximação muito maior com o governo, principalmente pelos seus interesses, que já foi a briga com o governo, dois governos anteriores, principalmente no governo PT, que era o programa Mais Médicos e a vinda de médicos estrangeiros. Então, o CFM, ela deixa critério médico consentimento do paciente, mas isso, na verdade, é uma falácia, porque já poderia ser assim utilizado. E a partir disso, começa a discussão e os problemas da luta pela cloroquina no governo brasileiro, né? Enquanto Mandetta dizia, ainda em março, que só trabalhava com o que a ciência dizia sobre a questão da cloroquina, uns grupos de professores de extrema-direita escrevem uma carta aberta em defesa do uso da cloroquina para pacientes com Covid. Esse é um grupo que se chama Docentes pela Liberdade e que escreveu para o ministro Mandetta, né? E esse grupo, Docentes pela Liberdade, tem no seu conselho editorial nada mais, nada menos do que Olavo de Carvalho, um dos gurus do presidente, né? Esse aqui é uma notícia mostrando o presidente do movimento docente que pretende desesquerdizar as universidades. E essa aqui é uma segunda carta, na verdade, a primeira carta, ela mostra, a primeira carta assinada por Marcos Erwin fala que ele, que é um grande pesquisador, que tem mais de 24 mil citações, enfim,
Isso aqui eu só para trazer para vocês, mostrando, isso aqui é a segunda carta que eles escrevem, carta aberta, né? Aqui em cima, não sei se dá para ver, mas está escrito bravo, bravo, DJ Raul, que Deus te recompense pelas vidas que salvou. Então, enaltecendo DJ Raul pela sua pesquisa. E aqui a assinatura, vejam que interessante, a assinatura vai do lado, quantas mil citações eles têm. O Marco Zeblin tem 24.900 citações e assim por diante, assinado na medida do que você tem mais citação, você assina em primeiro. É, recorrem à autorreferência como respaldo científico. E na sequência, a gente vai ter no Brasil, esse aqui é o New York, o The New York Journal, né? Vai mostrar no dia 13 de março, janeiro, fevereiro, março, abril, desculpa, que o estudo no Brasil teve problemas, aquele estudo desenvolvido na Amazônia, teve problemas com morte, que inclusive fez com que o FDA tivesse cautela no uso da hidroxicloroquina. E no Brasil, o que, que acontece? O Ministério Público vai averiguar esse estudo propriamente dito. Esse estudo teve doses mais elevadas, né, e mostrou que e parou o braço controle. Mas justamente é um estudo aprovado em comitê de ética, com segurança, bem desenhado. Diferente do estudo da Prevent Senior, que ganhou muito mais mídia, né, e que também foi tweetado pelo aquele médico famoso, que eu mostrei para vocês, não tão famoso, que eles não têm muitos seguidores no Twitter, como o Elon Musk, mas ele mostra, ó, São Paulo, a Prevent Senior, curou todas as pessoas e manteve só com uma pessoa na UTI, desde que começou o protocolo com a hidroxicloroquina. Mas, na verdade, o que acontece é que a CONEP, né, o Conselho Nacional de Ética em Pesquisa, suspendeu o estudo da Prevent Senior por problemas de fraudes que seguem análise. Mas veja, enquanto um está sendo avaliado pelo Ministério Público, o outro pela CONEP, que tem um poder de polícia muito menor, né? E aí começam-se os estudos mostrando, por exemplo, que a cloroquina não funcionaria, poderia trazer mais riscos. E esse James Todaro, sempre que um estudo fala mal da hidroxicloroquina, ele começa a criticar os estudos, né? Na sequência, o New York Times também critica os estudos e a postura do Didier Raul, e ao contrário, James Todaro mostra que não, que o problema é o jornal, né? E no Brasil, a gente vai tendo outras pessoas, como a doutora Nisi Yamaguchi, que sempre recorre ao exemplo da Itália, ao exemplo da Coreia, ao exemplo de alguns países da África, mas exemplos antigos, da época que eles ainda tratavam com uso off-label, e sempre fazendo citação do estudo do DJ Raul, de estudos bastante controversos também. Nesse sentido, Mandetta, ele fala que a ciência política, né, ou a política estava receitando a cloroquina, e na sequência ele é demitido, né? E ele afirma, Mandetta, de que o governo queria alterar a bula da cloroquina, o que, claro, não seria fácil de se fazer, porque a gente tem, não é por decreto que se muda uma bula. Enquanto isso, nos Estados Unidos, já em maio, né, a gente vai ter o Trump dizendo que estava tomando hidroxicloroquina sem a recomendação do seu próprio governo, mas que por ter ouvido falar, ele estava tomando de maneira profilática, e aí a gente vai ter um péssimo exemplo da divulgação de como não deveria ser utilizado, né, de uso profilático sem ter o coronavírus. Enquanto isso, da mesma forma, aqui no Brasil, ainda em maio, né, o Zelenko mostrando que o que falta é vontade política e que se tivesse vontade política poderia acabar com a crise global do coronavírus. Então, mostrando que também ultrapassando a ciência, né, querendo impor esse uso generalizado. Depois disso, a gente já teve em menos de um mês o Taish, que entra no lugar do Mandetta, né, e sai em menos de um mês, e a sua saída também se deve, um dos
fatos pelo fato de que Teich não queria assinar, né, não queria deixar que a cloroquina fosse utilizada para casos leves e fora do hospital. E aí começa a problemática. Teich sai, Bolsonaro, em 19 de maio, coloca, né, de quem é de direita toma cloroquina, quem é de esquerda toma tubaína, e começa a polarizar essa questão. De fato, quem era de esquerda usava os argumentos da ciência, que ainda faltavam estudos conclusivos e que não deveria ser tomado a hidroxicloroquina em casos leves, fora de situação científica, né? E com a saída de Teich e a entrada do general Pazuello, que não é da área da saúde, o Ministério da Saúde publica um protocolo de uso da cloroquina para casos leves, em qualquer circunstância, inclusive na atenção primária, trazendo vários problemas. Primeiro, né, que é o fato que a atenção primária não tem como acompanhar, por exemplo, e fazer eletrocardiograma e ver as pessoas que têm já problema do coração, que pode piorar, né? Segundo, trazendo problemas para a própria organização do trabalho na própria atenção primária, né? E condicionando ao uso assinar a um termo de consentimento muito mal formulado. Esse termo de consentimento citava apenas dois estudos: o estudo in vitro dos chineses, que eu mostrei no começo, e o estudo do Didier Raoult, né? Mostrando que não teria comprovações ainda científica, mas que esses estudos eram promissores e que, de fato, a pessoa que, assim, tomar no desespero da pandemia, ela assinaria e estava ciente. No caso, como a Juscelia bem lembra, né, esse termo de consentimento, ele mais serve para eximir o profissional de saúde médico do que para informar e resguardar o interesse da pessoa. Até porque não é pesquisa. O uso off-label, a princípio, pode ter um termo, mas não precisaria, né? E, na sequência, Bolsonaro fala que deixei o pobre e o idoso fazer uso de cloroquina de graça, fazendo menção que esse medicamento já era usado nos hospitais privados e pelas pessoas que podiam pagar. E que, na verdade, também não é bem assim, né? Já tem esse medicamento no SUS. E o que ele foi popularizar e utilizar como uma bandeira ideológica e uso indiscriminado, assim como ele já fez quando ele era deputado, né? Nos 27 anos que ele foi deputado, a metade dos projetos que ele aprovou, portanto, dois projetos, um foi liberando a fosfotolamina para tratamento do câncer, que depois já, óbvio, mostrou que não era eficaz. Então, ele segue a mesma receita. Agora, o que é triste a gente perceber? Primeiro, que a Associação Médica Mundial, desculpa, brasileira, que é filiada à Associação Médica Mundial, ela solta uma nota, né, mostrando que não havia problema essa postura do Ministério da Saúde, que ela permite o acesso no SUS daquilo que os outros já poderiam pagar, o que, na verdade, já teria acesso, bastava prescrever, e preserva a responsabilidade e autonomia do médico na avaliação do uso off-label da medicação, por exemplo, e que, na verdade, é complicado a gente falar em um cenário de desespero, de pandemia, né? Uma população muito vulnerada, fazer esse uso indiscriminado e off-label desta forma, né? E no site do Conselho Federal de Medicina, essa aqui é as últimas notícias que eles postaram sobre Covid, a gente não nota oficialmente nada sobre esse protocolo, mas o que a gente mais observa era: justiça derruba liminar do governo do Acre contra candidatos não aprovados no Revalida. Justiça impede o consórcio Nordeste de ignorar a exigência do Revalida. Por exemplo, o que mais o CFM está preocupado é em não permitir o Norte e o Nordeste em contratar médicos cubanos, médicos de fora, como fez no programa Mais Médicos no outro governo, né? Muito mais em nome, possivelmente, dos seus próprios interesses. Claro que é importante o Revalida, claro que é importante o CFM ter o olho
dessas questões de regulação da profissão da medicina. Mas em um momento de pandemia, o que é pior? Ficar sem atenção médica, sem médicos no Norte e no Nordeste? Então fica essa outra bandeira. Mas já na sequência, vou dividir 21 de maio, o ministro do curso da bioética, os quatro pisos da bioética, da biomédia, de uma forma muito equivocada, dizendo que ia continuar. Fala do estudo da Prevent Senior, fala da Santa Maggiore, fala de outros hospitais e planos de saúde privados para dizer que o SUS também deveria ter a cloroquina e usa de uma forma totalmente equivocada os princípios, por exemplo, da não maleficiência, da beneficência, né? E sim, é um uso complicado a população. Esses estudos que essa sem falou, por exemplo, a Prevent Senior, foi o mesmo estudo suspenso pela CONEP. Na sequência, a gente vai ter, em 22 de maio, aquele artigo da hidroxicloroquina Lancet, que trouxe uma bandeira de realmente deve se parar com a cloroquina para as pessoas que estão... nessa sequência, a OMS de controle, o braço que tratava com a cloroquina, né? Na contramão da OMS, os médicos são quase que obrigados a receitar, né, a cloroquina, por exemplo, na Prevent Senior, tem relatos de médicos que dizem obrigados a prescreverem. E na sequência, no dia 20 depois, né, no dia 3 de junho, no caso hoje, a sua problemática, mostrando que o próprio estudo que ela publicou tinha alguns problemas de análise de dados também, não só no estudo do Didier Raul, mas esse estudo também tinha alguns outros problemas. Mas é claro que a gente já tem vários outros estudos, esses são os mais proeminentes, aqueles que trouxeram mais problemas, digamos assim, mas são vários estudos que já foram feitos com a cloroquina. Mas enquanto a França proíbe a hidroxicloroquina para tratar o COVID-19, né? E os hospitais dos Estados Unidos também reduzem o uso da cloroquina. Enquanto também o Trump diz que não está mais tomando cloroquina, o que acontece? A Casa Branca anuncia o envio de 2 milhões de doses de hidroxicloroquina para o Brasil, como mostra de solidariedade entre esses dois países, ou entre esses dois presidentes, melhor dizendo. Só que o que é bom a gente lembrar? Veja que em 23 de março, no British Medical Journal, já dizia, né, ó, uma companhia já tinha doado para o governo americano 6 milhões de doses de hidroxicloroquina, ainda que se tivesse a falta de evidência, mas possivelmente esses 6 milhões não foram usados e 2 milhões agora vão ser recebidos pelo governo brasileiro como medida populista. Vem bem no momento em que o Trump para, né, de começa a evitar o assunto após ser divulgados estudos que atestam a ineficácia do medicamento e que ele diz que vai parar de tomar, né? Nesse meio tempo, o general Pazuello, a oposição, ela vai à Procuradoria-Geral da República contra o ministro e contra o protocolo da cloroquina, mas, ao mesmo tempo, o governo federal passa agora a tirar todos os que estavam ainda na pasta, que eram um resquício do Mandetta, por exemplo, e trazer novas pessoas, e se, claro, de preferência que não sejam médicos, mas que sejam, ou da área da saúde, né, mas que sejam empresários. E agora, no dia 2, na data de ontem, defensor da cloroquina, fundador da Wizard de Idiomas, né, diz que aceitou o convite da Secretaria da Saúde
e ele mostra que ele tem a sua experiência e que quer defender agora o uso profilático da cloroquina. É, aqui a foto do empresário. Ele tem várias outras empresas, a IASD, por exemplo, ISA, de vários outros, não só da área de línguas. E ele coloca que ele quer fazer também o uso profilático, né, distribuído como um kit, como se tem em um município de Porto Feliz. É, e ele quer dar para as pessoas que tiveram contato com as pessoas que tiveram diagnóstico da Covid. Né? Aqui, então, só para a gente ir finalizando, vocês vejam aquele médico dos Estados Unidos, Vladimir Zelenko. Ele criticou, na data de ontem, o estudo do Lancet, né? Dizendo que é fake news e que quem que ele coloca, né? Qual o Twitter? Donald Trump e Jair Bolsonaro, além de alguns outros, né, defendendo. O mais engraçado é que eles criticam, claro, os estudos que podem ser criticados, mas não criticam a sua própria prática e nem o estudo do Didier Raul. Isso eles não criticam. Para finalizar, a gente teve agora a OMS, na tarde de hoje, né, anuncia que vai retomar os testes com hidroxicloroquina para a Covid, dizendo que ainda não é... ainda a gente não teria os estudos... Não teríamos os estudos conclusivos, né? Então, o que é interessante a gente perceber nessa história, de uma forma geral, é, primeiro, né, que se a gente usar os princípios da bioética, da ética biomédica, propriamente dita, mais do que da bioética, né, primeiro é não causar danos, né? Então, a gente deveria não causar danos evitar o dano. E, na dúvida, se abster do tratamento. Se não está provado a eficácia e se apresenta possíveis riscos, não deveria ser feito uso off-label para a população em geral, muito menos na atenção básica, onde não tem como a gente ter um controle muito próximo das pessoas que têm problemas de coração, por exemplo, ou mesmo de outros problemas hepáticos que vai agravar a partir da tomada de tomar hidroxicloroquina. Do ponto de vista da bioética da proteção, a gente poderia pensar, né, na defesa e na proteção desses mais vulneráveis. Do ponto de vista da relação risco-benefício, o uso fora da pesquisa clínica, portanto, o uso off-label, ela vai trazer muito mais riscos do que benefícios. E a gente nunca vai poder mensurar o real problema na atenção básica se a gente não comparar, né, com as pessoas que tomam... se a gente não ter um controle, digamos assim. Em termos de valor social, o uso off-label, com essa proposta do governo, não tem um valor social, tem um valor individual e não tem um valor científico, já que não daria para comparar. E aí a gente começa a pensar em várias questões que se mostram, né? Primeiro que essa disputa da cloroquina, ela não acabou, ela só vai continuar. E por várias questões, e uma das questões é da falta, né, da ética e da integridade da pesquisa científica, tanto daqueles que publicaram pró-cloroquina, quanto daqueles que publicaram contra a cloroquina. Mas a gente observa uma falta ética principalmente nas pesquisas que correm, né, e de integridade, inclusive, forjando os dados, que foi na pesquisa do Didier Raul, assim como foi nessa do The Lancet também. É uma falta ética grave e de integridade e de ética no sentido de introduzir pacientes em estudos sem mesmo ter passado por um comitê de ética. E a gente começa a ver vários problemas. O uso e os maus usos da ciência, os sinais contraditórios do governo, a forma com que, por decreto, se passa por cima, por exemplo, dos órgãos de controle sanitário, como, por exemplo, no Brasil, a Anvisa, né, que é a autoridade sanitária. Foram dois ministros em menos de um mês demitidos, dois ministros de direita. Não estão falando de quem é esquerda toma tubaína. Não. Tanto Tais como o Mandetta eram ministros de direita, porque senão não estariam no governo Bolsonaro. Então, não é uma questão de direita e esquerda. Né? É uma questão que a gente tem que pensar sobre ética, integridade e ciência também. A gente observa a falta de estudos combinados, né? Vários estudos acontecendo,
quase um quinto, na verdade, 20% dos estudos de todos os ensaios clínicos controlados ou não, para medicamentos ou não, por exemplo, registrado no Clinical Trials dos Estados Unidos, são para cloroquina. Vejam quanto que se estuda por conta de um Twitter que popularizou a cloroquina, né? E também a falta da ciência aberta, a falta do acesso a esses dados, né? E cada vez mais isso é um problema, porque se a gente não tem acesso aos dados para ver se a pesquisa realmente ela é boa, não só em tempos de pandemia, mas em tempos normais, a gente vai ter problemas com os medicamentos. E a gente começa a perceber que a gente tem esses resquícios históricos dessas linhas de continuidade, né? Se a gente tem, por exemplo, se a gente teve a revolta da vacina no começo do século passado, que misturava o autoritarismo político, né? A retirada das pessoas do centro dos cortiços, do centro do Rio de Janeiro, que fizeram a população não querer tomar uma vacina pela falta de comunicação do governo na época, pela falta de tratamento justo e igualitário para essas pessoas também, que se revoltaram de uma forma complexa também não só contra a ciência, mas contra o próprio governo. Hoje a gente vai ter uma revolta da cloroquina, mas ao contrário, pessoas querendo tomar mais cloroquina, inclusive como forma de precaução e aumentando os riscos que a gente tem hoje em dia. E essa politização extrema e ideológica em tempos de pandemia, ela só tem um final, é o drama, é a catástrofe. Então, a gente deve cuidar muito, amplificar, né, a ciência e os cuidados, né, em termos da o potencial maior para os ensaios clínicos do que para o uso off-label nesses casos, né? E cuidar, porque o que a gente está observando também nessa questão, nessa disputa, é a falsa esperança para trazer uma falsa esperança para a população de um medicamento que possa curar ou prevenir e as pessoas trabalharem normalmente. E não é bem assim, né? Enquanto a gente não tem dados que mostrem a segurança e eficácia deste medicamento de forma cabal, o uso off-label deveria não ser feito como o nosso governo está fazendo, porque a gente tem por trás também um retorno de ideias eugênicas. Porque quem é que vai ficar livre para se infectar e ter essa, o que a gente tem ouvido muito, né? A imunidade de rebanho. Quem é que vai ficar aí? São quem está fazendo as carreatas protegidos dentro dos seus carros ou quem está trabalhando no cotidiano com uma falsa esperança de cura de um medicamento que não tem comprovação sequer e que já foi pesquisado para várias outras doenças. Que bom se a cloroquina fosse essa salvadora do mundo, não só nossa pátria, mas do mundo. Que bom se fosse. Mas o que tudo indica é que os 70 anos da cloroquina, ela vai continuar sendo boa para malária, para lúpus, mas possivelmente não para tratar a COVID-19. Era isso as reflexões. Excelente, Fernando, como sempre, super esclarecedor, você é o nosso grande especialista no tema agora, nós temos discutido essa temática já há mais de um mês dentro do NupeBisque, né? Foi muito bom poder ouvir tua atualização sobre todo esse tema. Abri já para as perguntas de vocês, então, só queria assim, mencionar a alegria de ter conosco, além de todos os colegas da UFSC, do NupeBisque, da diretoria de Santa Catarina, a presença também do presidente da Regional de São Paulo, doutor Reinaldo Ayer, do Paraná também, a professora Márcia Chemin, alguns membros de CEP também que eu pude identificar, a Ana Isabel, a Jussara Ferreira. Então é muito bom a gente poder ter outras pessoas, né, participando desse momento. Bom, a primeira pergunta que foi feita para ti, Juscelia, foi feita pelo próprio Fernando. Eu vou pedir para ele repetir aqui para a gente se lembrar. E na sequência tem uma pergunta do professor Mauro e da Marta, que eu deixo você responder o Fernando e já te passo as duas perguntas. E enquanto isso, a gente aguarda
as perguntas de quem está assistindo para o Fernando também, ok? É, Juscelia, o grupo de estudos, eles fazem, na fase 3, principalmente, a infecção deliberada do vírus para que seja mais rápido e para saber se a vacina foi ou não eficaz, né? Esse tipo de estudo você mostrou e usar outras doenças, na maioria com tratamento já provado, né? Que poderiam resgatar essas pessoas, mas pensando no potencial de gravidade da COVID-19, pensando nesse histórico já ter sido utilizado e a gente tenha tratamento de COVID, quais justificativas você acha, né, que se essa vacina não tivesse patente, fosse possível de acesso mundial sem patente alguma, de ser feita esses challenge studies, né? Nesse caso, com pacientes, naqueles critérios, pacientes menos graves, pacientes que seriam deliberadamente infectados. Então, Fernando, eu acho que o que me provoca não é o fato de da vacina estar ou não, da disponibilidade da vacina em si, mas o fato de se usar indivíduos, infectar deliberadamente indivíduos, né, com um germe, com um micro-organismo desconhecido ainda, tanto do ponto de vista da fisiologia, porque mesmo pessoas, é um vírus que não se tinha grandes danos em crianças, por exemplo, e hoje a gente sabe que ele produz uma doença, uma síndrome inflamatória grave, semelhante à doença de Kawasaki, que tem efeitos devastadores no organismo da criança, muitas crianças morrendo, inclusive recém-nascidos. E então, especialmente no desenvolvimento de vacinas, e nessa vacina especificamente, eu não acredito, eu não concordo com a possibilidade de uma infecção deliberada de voluntários. Eu acho que no desenvolvimento de vacina existem outras formas de medir a eficácia de uma vacina. Porque qual é a proposição dessas vacinas de desafio humano, dessa pesquisa de desafio humano? O indivíduo, o voluntário, seria vacinado com a vacina candidata, no caso. Após isso, ele seria exposto ao vírus, seria inoculado o vírus nele, e se avaliaria o comportamento, se ele desenvolveria ou não a vacina, né? Hoje em dia, a ciência tem N mecanismos de se avaliar a eficácia de uma vacina que não precisa da exposição de indivíduos, de colocar pessoas em risco, né? Além da pandemia ainda estar vigente e ser uma coisa absoluta, muito, muito, muito frequente, né? O que, né, poderia ser feito dentro de um ensaio clínico tradicional, não precisaria de um estudo de desafio humano, né? Eu acho que você tem outras formas de medir a eficácia de uma vacina sem precisar deliberadamente botar em risco voluntários humanos, no caso. Para mim, não tem menor justificativa, nem ética, nem técnica também. É isso. Bom, Gisele, então, respondeu, né? Vou passar aqui para a pergunta do professor Mauro. Ele fez um comentário e deixou uma pergunta para você. Diz assim: antes de tudo, gostaria de agradecer e parabenizar os organizadores e os palestrantes. Uma pergunta para a Gisele: como explicar o fato que mais aumenta a urgência de uma vacina para o COVID-19 e mais aumenta em nível internacional o movimento anti-vacinas e de grupos que difundem fake news e mensagens anticientíficas? Pois é, professor Mauro, essa questão do movimento anti-vacinas, ele tem uma origem
né, a partir de um estudo, que foi um estudo que já foi retratado, que é um estudo que já foi retirado, foi publicado, em que fazia uma relação entre o uso da MMR, que é uma vacina para antiviral, e o desenvolvimento de doenças com deterioração do sistema nervoso central, mais especificamente o autismo. Depois, algum tempo, esse artigo ele teve uma repercussão enorme na Europa, e isso daí motivou muita reação, inclusive, né, e até hoje a gente tem ainda reflexos, mesmo com terem sido publicadas várias notas reconhecendo que a vacina usou dados falsos, que realmente não correspondia à verdade, mesmo assim o estrago estava feito, né? E até hoje ainda ocorre essa disseminação de notícias relacionadas a essa inverdade de que a vacina MMR causa autismo. Né? Então esse já é um movimento que ele vem de muito tempo. Ele não é um movimento que começou agora ou que emergiu agora a partir da pandemia. Né? As justificativas para não utilizar vacinas, cada um coloca a justificativa que lhe parece mais adequada, desde argumentos extremamente religiosos até argumentos ecológicos, biológicos. É claro que a gente até tenta respeitar esse movimento de uma forma individual, argumentar no sentido contrário. Eu, como pediatra, já enfrentei várias vezes essa situação de mães que não queriam vacinar, e a gente tem que abrir um diálogo franco, tentar argumentar, conversar. É claro que às vezes a argumentação ela sai do plano racional, porque entra num plano muito mais emocional, e aí é difícil tu argumentar dentro desse plano mais emocional, mas de qualquer forma, né, eu acho que por outro lado, eu tenho visto a pandemia mais como uma possibilidade das pessoas repensarem essa questão da antivacina, porque alguma coisa tem que ser feita, né? E a vacina, ela representa realmente uma possibilidade de se tu conseguir frear uma pandemia que tem dimensões realmente mundiais, gravíssimas. A gente sabe que esse é um surto, que outros surtos vão aparecer, né? Então, e a única forma de realmente nesse momento se frear isso aí é com vacinas. E uma boa parte dessas pessoas que alardearam o movimento, que protagonizaram, que aderiram ao movimento antivacina, eu tenho certeza que hoje estão repensando isso. De forma que a gente imagina que muitos desses queiram realmente, estejam torcendo para o desenvolvimento de uma vacina e vão se vacinar e vão levar os filhos para vacinar assim que for possível. Eu quero acreditar nisso, realmente eu quero acreditar nisso. Em relação às fake news, faz parte do que o Fernando acabou de colocar, eu acho que tem mais a ver com essa coisa da anti-ciência mesmo, da necessidade de se tentar acreditar em alguma coisa fora do ambiente comprovado cientificamente ou ambiente preconizado pela ciência. E isso daí a gente também é outra coisa que é muito difícil da gente argumentar no plano racional. Né? A gente não consegue entender como alguém se dispõe a espalhar, por exemplo, montagem, inclusive, né? Dizer que a vacina para o cachorro é uma vacina que é efetiva para a Covid-19. Né? Isso é uma coisa que... Mas o presidente Trump não disse que era para injetar desinfetante, né? Ele também acreditou nisso. Então, como é que a gente vai, né? Realmente são situações que fazem parte hoje, né? A gente vive num mundo, né, das mídias, né, da disseminação incontrolada, não controlada das informações, né? Não tem um filtro,
que a gente pode utilizar, e a gente está sempre vulnerável a esse tipo de coisa, né? Infelizmente. Juscelia, a Marta também te parabeniza e pergunta como no processo de desenvolvimento de vacinas a gente poderia discutir os conflitos entre o papel do Estado na proteção dos cidadãos e os interesses do mercado representados pelos desenvolvedores de vacinas no âmbito internacional. Pois é, Marta, eu acho que aí tem um problema ontológico, vamos dizer assim, né? Que é o problema do sistema capitalista mesmo, né? O objetivo da indústria farmacêutica, da empresa farmacêutica, é, elas investem naquilo que tem possibilidade de dar lucro, né? Infelizmente, o desmonte que a gente viu, por exemplo, das estruturas estatais que poderiam, né, cumprir um papel importante num momento de pandemia como esse, né? A própria central de medicamentos, a própria diminuição de orçamentos para instituições como a Fiocruz, que até estão trabalhando no desenvolvimento, a Fiocruz está trabalhando em desenvolvimento de vacina, né? Mas isso abre um flanco de uma vulnerabilidade terrível, né? A nossa segurança nacional, né, fica completamente dependente de organismos internacionais e da indústria farmacêutica, né? Então, assim, eu acho que mesmo nessa situação agora, tem muito dinheiro público envolvido no desenvolvimento dessas vacinas. Né, se você, todas aquelas, até coloquei o nome das empresas farmacêuticas que estão trabalhando e tal, mas na verdade elas estão captando muito dinheiro público também. Aquela iniciativa que eu peguei, que eu citei, que é aquela coalizão para enfrentamento de pandemias junto com o Banco Mundial, ela estima que seriam necessários 2 bilhões de dólares para o desenvolvimento de vacinas. Desses, 690 milhões foram prometidos por governos nacionais. Ou seja, uma boa parte é dinheiro público, uma outra parte é filantropia, né? São os filantropos aí, os milionários que estão doando também. Seria necessário mais de 1 bilhão para fabricar a vacina bem-sucedida, muitos outros bilhões para conseguir adaptar as empresas para produzir em larga escala, inclusive para adquirir os insumos necessários, né? Porque tem inclusive necessidade de uma quantidade grande de insumos, né? Então, assim, eu acho que faltam regras, né? Eu acho que faltam regras claras para poder estabelecer o que é público, o que é privado, até onde essas empresas privadas elas vão, porque, na verdade, elas utilizam insumos, elas utilizam, inclusive, o vírus, que é vírus humano, né? Que é um vírus público, vamos dizer assim, né? Eu acho que a gente tem muita discussão sobre isso, né? Assim, um artigo que eu li fala daquela iniciativa da OMS, na época da gripe aviária, né, onde a OMS ela coordenou uma estrutura que chama que estrutura de preparação para a gripe pandêmica, onde os países eles forneciam as amostras dos vírus para laboratórios coordenados pela OMS, e aí a OMS tem acesso aos estoques e tinha acesso inclusive a formas de distribuição da vacina. Com isso, se conseguiu ter uma possibilidade de uma distribuição mais equânime, vamos dizer assim, da vacina mundial. Então, essa é uma discussão, o que esse artigo coloca é que realmente faltam regras, né? Não há uma iniciativa, realmente uma discussão maior sobre essa questão, que eu acho que isso é uma coisa que é importante e é necessária. Mas teria que ter algum órgão tipo reconhecido como o OMS que puxasse essa discussão e realmente coordenasse alguma iniciativa maior, né, para tirar essa coisa da isenção das empresas, por exemplo, em relação ao papel social que elas têm que cumprir também, né? Eu acho que
Esse é um aspecto que a gente tem que discutir, né, para ser possível, né, a gente avançar em relação a isso. Né, um executivo da Johnson & Johnson, ele estima, por exemplo, que a vacina que eles estão desenvolvendo vai custar uma dose cerca de 10 dólares ou 10 euros, considerando que é uma vacina, por exemplo, da Johnson, eles vão precisar de mais de uma dose, né, e a necessidade mundial, olha quanto dinheiro que ele está achando que vai ganhar com isso, né? Então, realmente, tem que ter uma discussão, né, num nível acima do nível doméstico, vamos dizer, sobre isso. Essa é a minha opinião. Obrigada, Gisélia. Olha, o Alimo Rica Rodrigues deixou também um comentário aqui de excelente discussão e faz uma pergunta relacionada com as necropolíticas e o racismo estrutural e sua relação com os estudos, pesquisas de vacinas, mas não unicamente sobre coronavírus. Endereçou para vocês dois. Queres começar, Fernando? Pode ser. Ali, é uma ótima pergunta, reflexão, na verdade, né? Se a gente olhar a história da ética em pesquisa, a gente vai observar a questão racial de uma forma muito grande. O próprio nascimento da racial e étnico, né? A gente vai ver o nascimento das normativas para ética em pesquisa justamente por conta das pesquisas feitas com os judeus na Alemanha nazista, que vai nascer, por exemplo, o Código de Nuremberg, que tem aí 75 anos já no pós-guerra, mas a gente vai ter estudos emblemáticos como no Alabama, nos Estados Unidos, com a história natural da sífilis, né, que pegaram a população negra e compararam quando já existia tratamento, para existir a pelina, né, e pesquisando para saber qual seria o fim. Por exemplo, essa pesquisa impetrada pelo Estado, pelos Estados Unidos, né, é tão emblemática que hoje muita população negra dos Estados Unidos se recusa a fazer parte de pesquisas porque tem medo, né? Então, as pesquisas, por exemplo, de HIV/AIDS, da PrEP, por exemplo, tem vários relatos mostrando que a população negra não tem interesse porque tem medo do que a ciência já fez, né? E justamente essa necropolítica é o que a Juscelia também entrou, por exemplo, em um coletivo, vai ter aqueles que vão se submeter à ciência. Pesquisa é também, né? Aquilo que já foi pesquisado. Pesquisa é saber se vai funcionar ou não. Pode funcionar, pode não funcionar e não causar dano, mas pode aumentar o dano, né? Então, essa população que se submete à pesquisa, de uma forma geral, né? Não só de uma forma geral, é uma população mais vulnerável de certo modo, né? Seja pelo problema da doença que já quer testar, seja pela falta da compreensão e da exportação dessas pesquisas da Europa e dos Estados Unidos por esses pobres, porque vai sair mais barato e porque as pessoas com fundamento com pesquisa e entram que vão ser melhores tratadas de uma pesquisa do que se seriam fora dos sistemas frágeis de saúde. Então, sim, é uma população, de uma forma, é uma necropolítica que utiliza dos corpos de tratamentos que são necessários, de estabelecimento, né? Mas que acaba sendo uma forma desigual. Enfim, a gente não tem esses dados, por exemplo, nas plataformas de ensaios clínicos, para saber as questões socioeconômicas dessas pessoas que fazem parte do estudo. Porque, com certeza, se a gente tivesse, esses dados seriam muito interessantes, inclusive para fazer a relação com as melhoras ou não, por exemplo. Você terminou, Fernando? Terminou?
Eu acho que assim, essa situação ela aparece muito claramente quando se trata dos estudos de fase 1, que é aquele primeiro momento da pesquisa, que tu vai injetar uma nova droga, um novo produto medicamentoso, uma nova vacina nas pessoas. Porque nessa fase 1, os indivíduos são pagos, têm a possibilidade de pagar. E nesses estudos também de desafio humano, a grande maioria são estudos que são pagos também. Eu até citei na minha apresentação aquele estudo do Reino Unido, com o que a universidade propunha, oferecia 3.500 libras esterlinas, mais de 3.500 libras esterlinas para os voluntários que quisessem se infectar com a Bordetella pertussis, né, que é um germe que causa coqueluche. Então, obviamente, as pessoas mais necessitadas, que precisam desse dinheiro, vão ser as candidatas a esse tipo de pesquisa. Então, a grande maioria dos voluntários de estudos de fase 1 nos Estados Unidos são afrodescendentes ou hispânicos, né? Ou pessoas socialmente vulneráveis ou vulnerados, né? Em relação ao restante da sociedade como um todo. No Brasil, a gente tem uma situação muito clara também em relação a isso, que é que a ampla maioria dos ensaios clínicos são feitos com participantes dependentes da estrutura do Sistema Único de Saúde. Né? Então, existe uma vulnerabilidade social aí, porque são indivíduos que são triados para serem participantes de pesquisa em unidades de saúde nas quais eles dependem do seu tratamento. Então, né, eles são compelidos, vamos dizer assim, porque eles são convidados normalmente pelo médico que trata a sua doença a serem participantes de pesquisa. Então, não há uma clara diferenciação entre o ambiente clínico de cuidado, de tratamento da saúde e o ambiente investigativo, de incertezas, né, que sempre uma pesquisa traz. Então, é claro que isso tudo faz parte de um processo de necropolítica também. Né? É isso. Queres complementar, Fernando? Só complementar. Isso, eu queria só complementar sobre essa questão da Covid-19. A gente teve, é meio conectável, né? A gente teve um debate na França, justamente que dois médicos que iriam fazer pesquisas da Covid na África, nos países africanos, dizendo que lá, como não tinha tratamentos, não tinha equipamentos de proteção, eles deveriam fazer pesquisa que não teria problema. Então, Ali, isso é mais uma vez um claro na necropolítica e do racismo frente a isso. Eu vou mandar aqui no bate-papo, foi um pequeno artigo de opinião que eu publiquei sobre isso, duas páginas, mas fala sobre essa questão e como que isso vem da visão, são resquício de uma visão eugênica e colonialista desses pesquisadores. Só isso. Vê, a gente lembra de outras coisas, não lembrei disso. Tá certo, gente. Muito obrigada. Se alguém quiser, a gente ainda teria um tempinho para uma última pergunta, se não, vamos encerrando. Mais uma vez, convidando todo mundo que ainda não é sócio da Sociedade Brasileira de Bioética a se inscrever diretamente pelo site, né? Venha participar com a gente desse grupo, desse coletivo de reflexão, de ação. Mais importante do que nunca, a gente está pensando juntos, né? Vivemos um momento de crise sanitária, de crise política, tudo acirrados pelo contexto da pandemia,
de negacionismo científico, de conflito de interesses, de fake news. A gente tem muito para conversar e muito para pensar estratégias de enfrentamento de tudo isso, né? E a gente gostaria de poder contar com a participação de todos vocês. Isso é super importante. A gente está reforçando a nossa sociedade, tá? Deixa eu ver se veio alguma nova pergunta aqui. Não, veio alguns comentários aqui agradecendo. Ah, o Mark pergunta, eu gostaria de conhecer a opinião de forma objetiva, a opinião do Fernando e da Gisélia, sobre o que deve ser feito neste momento para minimizar todo este cenário. Bem fácil a pergunta, assim, para terminar esse debate, mas excelente, né? Para a gente fechar, então, com essa pergunta. E aí eu vou pedir para que, ao final, todo mundo ligue a câmera para a gente fazer uma foto e guardar como um registro do oitavo ciclo de debates de bioética, tá bom? Eu acho que vou começar, enquanto isso a Gisélia vai pensando. Eu acho que você tem que ser testagem em massa. Se a gente testar em massa a população, que é o que fez a Alemanha, que é o que fez a Coreia do Sul, seria uma possibilidade maior de conhecer o que se passa com o vírus na população e aí pensar estratégias. O nosso problema é justamente esse. Os nossos dados são extremamente frágeis e tendo dados frágeis, melhor é o distanciamento. São essas formas antigas da saúde pública que continuam válidas. Mas, enquanto não se tiver uma testagem em massa e saber os dados epidemiológicos, cada um deve se cuidar, porque esperar pelo governo vai ser difícil. Eu acho que eu vou também na tua linha, Fernando, em relação à questão da informação, mas não a informação fake, né? A informação real mesmo, né? Não só a informação da pandemia em si, da real situação que o país vive hoje em relação a essa crise sanitária, pandemia, mas também informação em relação ao desenvolvimento de novas drogas, de quais são as opções que vão se atualizando dia a dia em relação a drogas, tratamentos, né, realmente confirmados, né, referendados pela ciência, o desenvolvimento vacinal, a própria participação dos indivíduos, né, nos estudos científicos, que com certeza eu acredito, o povo brasileiro é um povo absolutamente solidário, né, de uma forma geral a participação em pesquisas, ela se baseia realmente nessa solidariedade que é muito forte de poder contribuir para, se não for para melhorar o seu desempenho físico, vamos dizer assim, a sua saúde, mas que possa contribuir para um conhecimento que vá melhorar a vida das outras pessoas. E isso, né, passa por informação, por empoderamento social, né? Eu acho que a gente só consegue sair dessa crise, né, com empoderamento, né, com as pessoas cada dia mais bem informadas, cada dia mais conscientes da sua força, dos seus direitos, da sua capacidade de mudança, né, da situação que a gente vive, mas que tem saída, né, e essa saída tem que necessariamente passar, né, pela capacidade de todos nós nos mobilizarmos para isso, né? Então, é isso. Beleza, vamos fazer uma foto, então. Quem quer ainda abrir a câmera aí, tem chance de entrar. É tão bom a gente ver os rostinhos ainda aparecendo assim, um a um. Vai dando uma alegria, né? É verdade. A gente tem que cuidar, né? Porque a gente vai se desumanizando, a gente já tá longe. E a gente ainda acaba não se vendo. É meio perigoso esse negócio, é muito melhor assim. Nossa, se não fossem as nossas conexões de internet meio mais ou menos, né? Ficávamos sem entrevista. Falta a Dulce. Cadê Dulce? Falta você na minha tela aqui. Ai, pronto. Ei. Ai, que coisa mais linda. Então, vamos lá. Fazendo também. Oba. Pronto. Então, gente, agradecer muito aos queridos Fernando e Gisélia, né, nossos super parceiros de NUPEBISC, de diretoria de Sociedade Brasileira, da Regional de Santa Catarina.
Foi ótimo, como sempre, ouvi-los, aprender um pouquinho mais com vocês, conversar com todos e todas, e ter a presença de pessoas que a gente não tinha recebido ainda no nosso ciclo de debates, foi uma alegria. Ó, eu fui enumerando aqui pelo menos 5, 6, todas mulheres, membros de Comitê de Ética em Pesquisa, uma alegria, a gente espera poder contar com a participação de vocês na regional. Tá bom? Muito obrigada, agradecer a Marta também, que foi a nossa host. Por sorte foi a Marta, porque o meu computador reiniciou durante a transmissão, então mais um aprendizado, Marta, que é bom fazer uma dobradinha, se uma cai a outra não cai, a gente mantém, né? A gente mantém todo mundo ouvindo e dribla os problemas da tecnologia, né? Então, queria agradecer a todos vocês, desejar uma boa noite e até o nono ciclo de debates em bioética. Parabéns, Mirelle. Terminamos exatamente no horário. Em ponto. Em ponto, né? Boa noite, gente. Vamos descansar agora, hein? Isso. Boa noite. Nossa. Boa noite. Boa noite a todos. Todas. Boa noite, professor Mauro. E aí você para a gravação para a gente, né, Marta? Maravilha.